40 do Núcleo da Terceira Idade. Estamos aqui agora com a Terezinha Diniz. Terezinha, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Terezinha, hoje é mais aniversariante, a última semana de fevereiro. Só que é o seguinte, você é uma pessoa especial, todo mundo gosta, foi hiper aplaudida. Mas assim, mais um ano? Mais um ano, se Deus quiser. E aí? Tô ficando velha, 79. Quanto? 79. Sério? Tem que falar baixinho que é pra ninguém ouvir. Quantos anos? 79. Nossa, sério? Sério. Terezinha, como que você se sente assim, rodeada de amigos, esse carinho, a mesa cheia de presentes, todo mundo com aquele carinho especial com você e a própria diretoria aqui do Núcleo? Eu fico contente, sabe? Porque eu também gosto de alegria. Eu não sei como agradecer, mas eu vou agradecer. Que Deus abençoe a todos que me querem bem e os que também não querem, né? Mas eu gosto de todo mundo, não tem diferença. E agradeço todas as pessoas que eu convidei e que vieram. Que Deus ajude todos com bastante saúde. E paz e amor. Muito obrigada. E para você também, que é uma grande amiga minha de sempre. Verdade, você também. E ele também. Você também é uma grande amiga. Posso mas dar um beijinho? Outros que a gente pode. Quantos anos a gente se conhece? Muitos anos. E uma confiança mútua que a gente tem. Isso é importante, né? É isso que é importante. É uma amizade sincera. Sincera. Muito obrigada por você ter vindo. Você sabe tudo. Ah, outra coisa, falaram que você estava na Itália fazendo um tour, né? Fui mesmo. Que lugar, que cidade que você foi da Itália? Eu fui para Itália, fui para Portugal, fui para França. Fui para aquela onde que dança os touros e fui em Londres também, né? Passei em 5 cidades, 5 países. Como vocês viram aí, minha amiga... Na Espanha. Como vocês viram aí, minha amiga Terezinha é chiquérrima, ela fez um tour pela Europa inteiro. Mas meu filho paga e eu vou, né? Porque sinal que eu sou uma mãe boazinha. Muito obrigada, Terezinha. De nada, e você também. Sucesso, que Deus lhe dê muitos anos de vida, muita paz. E que assim, você continue essa pessoa com um coração tão grande. Graças a Deus. Colaborando com as pessoas e com o Núcleo. Parabéns. É com amor que eu faço tudo isso, sabe? Mas com muito amor. Com amor mesmo que eu faço. Eu senti que meus filhos não vieram hoje por causa do desastre que houve lá. Então eles não puderam vir, mas agradecem a mesma coisa, tá? Ele falou, mãe, a senhora vai estar no meio dos seus amigos. Eu falei, graças a Deus. Parabéns, viu? Obrigado, parabéns, por parabéns. Obrigado mesmo. Mendonça, hoje vai aqui no Núcleo da Terceira Idade, depois de um longo período aí de férias. Só que agora, gente, olha, hoje é o baile dos aniversariantes com a banda Alto Astral. Mas vamos falar aqui com a rainha aqui do Núcleo da Terceira Idade, que é a Miriam. Miriam, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Miriam, como está agora o Núcleo da Terceira Idade? Olha, graças a Deus, como sempre, o Núcleo da Terceira Idade continua em alta com Alto Astral, recebendo os convidados, recebeu bem o pessoal da temporada, o pessoal de fora, do interior, de São Paulo. E graças a Deus estamos felizes aqui. Miriam, só que hoje é o baile dos aniversariantes, mas tem uma pessoa muito especial. Essa pessoa, ela colabora muito com o Núcleo, é uma pessoa que quando precisa ela está lá firme, que é a Terezinha Diniz. Manda o seu recadinho aí para a Terezinha. Olha, a dona Terezinha é uma mãe para todos nós aqui no Núcleo. Todos nós consideramos muito ela, é uma pessoa excelente, sensacional. Não tenho palavras para dizer sobre a dona Terezinha, porque toda palavra que disser para ela é pouco. Ela é simplesmente fora de série. Obrigado, viu, Miriam? Por nada. Miriam, mas qual o endereço do telefone aqui do Núcleo?
O Núcleo da Terceira Idade fica aqui na Avenida Padre Anchieta, próximo aqui às Pernambucanas. O telefone é 3455-5263. Tá, muito obrigada. Eu que agradeço a presença. Então, no baile dos aniversariantes aqui do Núcleo da Terceira Idade, estamos aqui com a Lourdes. A Lourdes já foi diretora social e tem um papel muito importante aqui no Núcleo. Lourdes, tudo bem? Tudo bem, é sempre com muito prazer que a gente realiza o baile dos aniversariantes. E estamos felizes, né? Mais um encontro, mais um dia feliz, onde a gente pode encontrar os nossos amigos, os amigos tão queridos. E quem não vem está perdendo, porque é sempre com muita alegria que a gente realiza. Então, quem está em casa, você conta quem está em casa? Fica em casa, quem nunca veio, vem porque não vai se arrepender. Mas aí, agora eu queria que você mandasse um recado para a Terezinha Diniz. Ah, Terezinha é muito querida, muito amada, muito estimada. E ela faz parte do núcleo, acho que o núcleo sem Terezinha não é o núcleo. Então a gente hoje está muito feliz porque mais uma vez ela nos ajuda, que está aqui patrocinando, enfim. É uma tudo, peça... né? Ela é tudo de bom. Muito, muito querida, muito amada. Muito obrigada. Beijo pra todos. Gente, então aqui no baile dos aniversariantes, aqui do Núcleo da Terceira Idade, aqui do mês de fevereiro, com a banda Alto Astral. Estamos aqui com o Silvio Vienas. O Silvio é diretor social agora do Núcleo. Silvio, tudo bem? Tudo bem, Socorro. Silvio, como estão os eventos aqui no Núcleo da Terceira Idade? Como está a Terceira Idade? Olha, a Terceira Idade está melhorando bastante, né? E agora que eu estou nessa direção, eu sou uma pessoa que eu tenho experiência nesse ramo. Então, é só vocês acessar o Facebook, que é Núcleo de Peruíbe, vocês vão ver como melhorou bastante. Silvio, assim, quais são os seus projetos com relação aos eventos aqui? Toda semana continua música ao vivo? É, todos os sábados música ao vivo, de quinta-feira vai ser baile com o DJ, sou eu mesmo. E a gente sempre vai trazer uma apresentação nova para estar brilhantando nossos bailes de quinta-feira. Silvio, o Núcleo, além desses bailes que a gente mostra na televisão, tem também a parte cultural, né? Tem teatro, música, né? Fala um pouco dos outros eventos, dos outros cursos e eventos que tem aqui no Núcleo. Então, nós temos vários eventos, como teatro, temos também aula de dança, aula de computação, temos a aula de yoga e vários outros eventos que não me vêm na cabeça agora, mas é só procurar a gente que vocês vão ter conhecimento. E aqui nós estamos melhorando cada dia mais. Silvio, agora em nome de todos os aniversariantes e da Terezinha Diniz, que é uma pessoa que colabora muito, que você mandasse o seu recado para os aniversariantes e também para as pessoas que estão em casa para vir aqui no Núcleo. Então, gente, sobre a Terezinha Diniz, não tem nem muito o que falar. Ela é uma pessoa excelente, todo mundo conhece. Tudo que a gente vai falar não vai acrescentar, porque ela já é demais, colabora muito com a gente. E para vocês que estão em casa, venham participar conosco. Não deixe de conhecer isso aqui, porque isso aqui é nosso. É nosso que estamos na terceira idade. Vamos aproveitar que os nossos eventos estão cada dia melhor. Silvio, mas assim, alguém que está nos assistindo, está em casa, não conhece o Núcleo, qual o seu endereço e seu telefone? Então, eu peço que acesse o Facebook, né, que é Núcleo de Peruíbe. Se não tiver acesso à internet, é só nos procurar aqui na Avenida Anchieta, Padre Anchieta, aqui no centro. Muito obrigado, Silvio. Nada, Socorro. Sucesso obrigado aí. A gente sabe que você é um grande colaborador. Então você chega aqui no Núcleo da Terceira Idade, você vai ver todo bonito e enfeitado. O Silvio, você foi sempre um grande colaborador, sempre lutou por isso aqui. Parabéns. Eu acho que você tem que ficar um bom tempo como diretor social, porque além de você ter compromisso, você é criativo e você, eu falo que você é 10 em 1. Isso. É, eu conto com a minha esposa, a Lourdinha, que é uma grande colaboradora nossa, que me apoia em tudo que eu invento e os eventos também. Muito obrigado, Silvio. Nada, obrigado a você. E mais um baile dos aniversariantes, estamos aqui com a minha amiga Ivone. A Ivone é uma das sócias mais antigas aqui do Núcleo. Quantos anos, Ivone? 24 anos o tempo que tem o Núcleo. De sócia? Sócia e da diretoria. Sério? Sério. Ivone, hoje é baile dos aniversariantes. Fala um pouco do
do Núcleo da Terceira Idade para as pessoas que estão nos assistindo. O que você acha do Núcleo? Olha, o Núcleo é um ambiente muito bom. Aqui a gente se considera uma família. É muito importante para nós todos, os jovens também, né? E eu me sinto muito feliz aqui. Aqui tem lugar para todos, né? Os visitantes. Então, eu acho muito bom aqui. Ô Ivone, agora manda um recado para a Terezinha. A Terezinha é um amor de amiga. Que Deus abençoe muito ela, muita saúde para ela. Que ela é uma amigona nossa aqui do Núcleo. É uma colaboradora muito bacana. E todo mundo gosta dela, estima ela. Ela é muito boa. Com as palavras da minha amiga Ivone, encerramos essa matéria aqui no Núcleo da Terceira Idade. Ó, fica com a gente, fique com as imagens e voltamos já já.